Não, não tá ligado, né? Calma. Não, é, não vai lá. Como foi a experiência de fazer o crime aqui na parada? Fala, homem. Meu Deus do céu. Então deixa, você tem que dizer. Não, qual é esse? Deixa eu pensar um pouco aqui. Tá gravando, tô nada, tô nada, tô nada. Ah, é porque eu tava gravando todas aquelas coisas lá, né? Sem vergonha. Vai lá. Meus queridos irmãos e irmãs, nesta noite nós tivemos a alegria de estar aqui na paróquia do Sagrado Coração de Jesus, junto com todo esse povo, com o Padre Paulo, para conferir na fé, confirmar na fé alguns dos nossos irmãos. Para mim, Padre Diego, sou padre novo, tenho 4 anos de padre, é a primeira experiência, ontem, hoje, de estar em nome do nosso bispo, confirmando alguns irmãos na fé. Então, é uma alegria muito grande poder, em nome da igreja, conferir esse sacramento. E a todos daqui da comunidade, do Coração de Jesus, possam ser sempre espelhos semelhantes ao Coração de Jesus, acolhendo a todos que por aqui passaram. Deus abençoe a todos. Amém. Obrigado. Onde posso repousar, um lugar de paz e de luz. Nesse lugar, livremente posso entrar e ficar. Sagrado Coração de Jesus. Posso repousar, um lugar de paz e de luz. Nesse lugar, livremente posso entrar. Não, não tá ligado. Calma. Sagrado coração de Jesus. Como foi a experiência de fazer o crime? Fala, homem. Então deixa, você tem que dizer. Sagrado Coração de Jesus. Tô nada, tô nada, eu tô nada. Fonte de amor, fonte de consolo.